Biapino foi frio para driblar Michel Alves e quase entrar com bola e tudo. Rafael e Biapino, Serrano 1 a 0. Incrível do bom goleiro Adson. Faro de artilheiro de Rafael e Biapino. Serrano 2 a 1. Que o Olávio fez! Oh, Jesus! Pode sair o segundo gol da representação da equipe do CSB. É agora, é só bater e guardar! Gol do Serrano! Kaique lançou para a área, a defesa da Picuiense falhou e a bola chegou nos pés de Rafael Ibiapino, que teve calma e tocou no canto para ampliar. 2 a 0 com 10 minutos de jogo. Biapino chutou forte no alto e fez o terceiro. Rafael Ibiapino fez esse gol aí. O Rafael Ibiapino acabou fazendo 2 a 0 para o time paraibano. E aí veio o gol da virada, de pênalti, cobrança de Rafael Ibiapino. Mais uma vez para você aí, Rafael Ibiapino fazendo então o segundo do Serrano. Serrano no ataque. Rafael Ibiapino soltou a bomba para a defesa de Pantera. O Serrano responde com Rafael Ibiapino. Rafael Ibiapino também arrisca, mas Gerson faz duas belas defesas. Rafael Ibiapino tentou mostrar oportunismo. Rafael Ibiapino também construiu um bom lance pela esquerda do ataque. Thank you.
cabeça por lá, Renatinho. Todo o sistema defensivo estava muito atrás. Ela volta, fica agora dominada com o Rafael. Tocou na entrada da área, estava impedido isso aí, não? Oh, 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 oh
this yourself. It's extremely dangerous.